Fala, minha gente, tudo certo com vocês? Sabe onde é que eu tô hoje? Aqui, ó, na Granja Primavera, minha gente. Que nada mais é do que a Casa da Dete, que vocês tanto queriam conhecer. Hoje vocês vão ter a oportunidade de conhecer a Casa da Dete e eu vou provar pra vocês que ela existe, tá? Então vem comigo nessa viagem, nesta loucura. Parece o quadro do Faustão. Ô, Dete, como é que tu chama esse galpãozinho aqui? Minha gente, o primeiro lugar que nós vamos visitar, o primeiro ponto turístico da casa da Dete é a Estrebaria da Mimosa. Cadê ela falando isso? Por isso que tem tanto ovo, tem um passo. Par de galinha aqui! E aqui é o potreiro da casa da tia Dete. Olha que coisa mais bonita, ó. Chique, né? Olha, galinha caipira da tia Dete. E aí, o que que acontece, né? Eu vim aqui pra gravar na casa da Dete, tá o seu Lúcio. Dá oi aí, seu Lúcio. Oi, tudo bom? Tá o seu Lúcio. E daí eles já foram lá na tiateira, já fizeram uma carga, e daí vieram aqui contrabandear leite, queijo e ovo. Isso é pra não passar fome. Agora nós vamos adentrar na casa da Dete. Já começa aqui, ó, com um lindo jardim. Olha, olha a flor da tia Dete. Olha como é bonito, tia. Tá florida? E aqui, então, nós temos um pé de limão maravilhoso. Que toda vez que a mãe vem aqui, ela leva limão pra casa. Aqui nós temos quem? Ela, a Dona Maria, que também veio visitar a tia Dete. E a primeira coisa que nós chegamos na casa de um colono, a primeira coisa que marca o que que é? Uma samambaia pendurada. Deixa eu ver se é a raiz mesmo, se é numa lata de tinta. Pera aí, vamos ver. Ah, não é. E aqui está ela, a nossa magnífica. Oi. Tia Dete, pra quem não conhece, tu tava ultramente famosa, tia Dete, e ainda tu não, esse teu rosto não tava glorificado nas telas do Brasil. Então diz oi pro pessoal. Oi, pessoal. Hoje nós vamos conhecer a casa da tia Dete. Isso aqui, ó, é tudo que a mãe trouxe pra levar leite embora. O quê? Aqui é os cômodos de dormitório da casa da tia Dete, tá? Esse lado aqui. E aqui é o lado que... visitando... É tipo o Luciano Huck, isso aqui, sabe? Meu Jesus. Vamos ver tudo que tem de raiz. Primeira coisa que é raiz. A torneira com as mangueiras pretas, pendurada, isso é raiz. Tanquinho, olha. A forno, isso aqui tu copiou da... Com certeza tu copiou da Dona Maria de inchar dentro de casa. Isso aqui com lugar que não é dentro de casa. Cadê o fogão vermelhinho, ó? Dete, que pecado. Aqui temos máquina de fazer massa e bolacha. Aqui temos bolacha. Ó, casa de colono, deixa eu falar um negócio pra vocês. Toda casa de colono até vai ter uns potes de whey. Mas sabe o que que tem dentro disso aqui? Nunca vai ser whey. Dentro deste aqui, por exemplo, nós temos o quê? Arroz! Ó, a Dete é raiz, ó. Tem uns biluzitos aí. Tem um radinho. Chique, esse aqui é chique. Essa geladeira aqui também que... Com certeza tu já viu na casa de um colono que tinha vermelha, amarela, azul, marrom. O resto das coisas vai se perder. Essa geladeira é da tua bisa. Da minha bisa, então eu tenho parte nessa geladeira. É da bisa. Tarde, acordemos tio Valmi agora. Ó, aqui temos o banheiro da casa da tia Dete. Com certeza já entrou num banheiro da família brasileira que é igual a esse aqui, que tem essa do lajota. E o que mais? O tanquinho da tia Dete. E aqui é a garagem. Aqui é guarda-strai. Tia Dete, cadê os queijos? Agora nós vamos em busca do item mais famoso da casa da tia Dete. Deixa eu olhar os olhinhos. Não, deixa ali, tia Dete. Deixa eu arrumar um pouco. Aqui não precisa arrumar, tia Dete. Olha só os benditos queijos da tia Dete, minha gente. Quanto é que você está comercializando o quilo neste momento, tia Dete? 20. Inflacionou, né? Inflacionou. Pandemia, esse negócio inflacionou o preço dos queijos aí, ó. Mãe, qual é que é o melhor queijo que tu considera até hoje? O da Dete, gente, se eu pego aqui. Então, minha gente, agora dentro da casa da tia Dete é isso aqui, né? Ó, o leite que vai pro jardim. Leite que vai pra casa da Dona Maria. Sem soda. E as pessoas não queriam acreditar que a Dete existia. Dete é irmã da Dona Maria? Dete é daqui, ó. Vamos ver se são parecidas as duas. Vamos ver. Encontro das comadres, gente. Tá, agora vamos lá pra fora ver o resto da casa da tia Dete. Vamos? Isso aqui que era isso. Sim, plantilha de baixo, porque aqui o homem foi passando o veneno. Olha, vai matando. Isso. Que flor que é assim? Cravo. Cravinho.
Pensa do cheiro, pensa do cheiro. Aqui tem umas rosas, olha que bonitas as rosas, tia Defet, ó. Parabólica, uma dica de negócio aí pra tu que quer abrir e falir, vender parabólica. Vamos abrir uma empresa e vender parabólica, nós três. Parabólicas da Dete. Mas agora que a minha já foi embora da graça? Mais mangueira preta, visão ampla da Granja Primavera. E aqui tem os porquinhos. E Dona Maria com a florzinha dela. Esses milho é bom de comer ou é só pra silagem? Tá quase que pronto. Dá pra roubar umas espigas? Ainda não. Ah, Dete, tu não me ajuda muito também, né? Aquela pia ali, ó. É raiz também, que é muito cor de colônia essas pia. O lixeiro não leva embora. Tem que plantar uma flor dentro, né, Dred? Certo, certo que amanhã querer plantar uma flor dentro. Cadê as becas? Nós queremos ver as becas. Bé! Nossa, é igual mover. Eu tô metendo bosta por aí. O quê? Bosta. Tá, não achei mais oveia. Deixa quieto as oveias. É o Bé! Como é que é o barulho da oveia? Bé! É igual. Bé! Olha que ali tá trocando a coisa. Olha os tomates! Olha ali a colônia que tem, ó. Dete, cadê os nomes desses boi aí? Não tem nenhum batizado aí? Cabeça branca, cara branca. Gersinho. Orlandês. Orlandês não tem. Se vocês gritar alguma coisa, a mãe me deixa beber. Pode tomar mais água. E aqui nós temos a horta da tia Dete. Dá uma olhada na horta, tem umas alface aqui, umas alface maior, umas beterraba, uns tomates sem veneno. Tudo sem veneno. A mãe sempre fala, isso que é bom porque não tem veneno. E assim nós encerremos a visita na casa da tia Dete com as irmãs aí. Pra quem queria conhecer a tia Dete, então tá aqui ela e a Dona Maria que veio pegar queijo, ovo, leite e essas coisas. Tá, minha gente, agora vocês conhecem a tia Dete. Um beijo pra vocês, fiquem com Deus, valeu! Tchau, tchau! Tchau!